alunos. Eu sou a professora Zoraide. Vou trabalhar com vocês a disciplina de Economia Brasileira. A nossa disciplina está composta em três unidades. A primeira unidade, a gente vai falar sobre o desenvolvimento da economia brasileira a partir dos fundamentos políticos dessa formação econômica. Na outra unidade, na unidade 2, nós vamos falar justamente do processo de industrialização da economia brasileira. Na unidade 3, a gente vai trabalhar muito a questão da economia brasileira enquanto processo inflacionário, distribuição de renda e a inserção dela no mercado internacional. Tá? Eu peço a todos vocês que não deixem de cumprir os prazos. O nosso prazo é do dia 2 de maio a 22 de maio. Eu vou tentar dar o máximo todos os dias no Moodle participando com vocês, mas o horário mais fácil que eu posso acessar, responder alguns questionamentos é no horário da manhã e no horário da noite. Certo? Após justamente as 10 da noite, que é quando a gente vou poder dar resposta para vocês a alguns questionamentos. Mas não deixe de fazer os questionamentos, de tirar as dúvidas, para que a gente possa trabalhar ao longo dessa disciplina. A leitura do livro é importante, por quê? Porque vocês precisam dessa leitura para responder os questionários e responder os fóruns. Vocês vão ver que ao longo de todo o livro, vai estar composta a história da economia brasileira. E essa história, em determinado momento, você vai enxergar que ela vai surtir um reflexo na atual economia, na forma como está a atual economia. Então é importante que vocês leiam desde o início o livro para a gente conseguir responder até as questões lá no final. Ok? Obrigada a todos e conto com a participação de vocês.